Bom, pessoal, fiquei muito feliz de ter sido um dos premiados pelo Núcleo de Decoração para fazer essa viagem inesquecível que foi para a África do Sul. Realmente é uma experiência incrível poder estar lá na savana africana, ver os animais de perto. E outra coisa bacana é estar aqui na La Lamp, né, comemorando e relembrando esses momentos que foram maravilhosos. Bom, a África do Sul para mim foi inesquecível. O impacto começou desde a hora que eu cheguei no aeroporto. A gente às vezes faz ideia do lugar de uma forma e é muito bom quando você tem uma surpresa super agradável, como foi o meu caso. Eu achei que Salvador é muito África também. Eu achei bem legal. A referência da Bahia com a África do Sul é direta e a gente se sente em casa. Estou aqui na La Lamp, nesse evento gostoso, organizado por Magali. E também muito feliz por ter sido premiada pelo Núcleo de Decoração da Bahia, entre os 20 arquitetos mais atuantes no mercado. E eu fiquei muito encantada com o país, com as cidades que a gente visitou. Foi uma experiência única na minha vida. Bom, gente, o que mais me encantou na viagem da África foi a interação com os animais. Então, você vê os animais soltos na natureza, eu acho que foi uma coisa indescritível. Né? Eu pude fazer um pouco de cada coisa. Fiz os safaris, fiz um passeio de balão, que a gente teve uma visão bem bonita, assim, de toda a região da savana, né? Que tem um visual maravilhoso, totalmente diferente do que o que a gente vê aqui. E o que é mais gostoso da viagem, na verdade, é o contato com as pessoas e o convívio com o ambiente de trabalho e com as pessoas que a gente gosta. Então, o encontro hoje aqui na La Lamp está proporcionando um pouco disso, né? Rever as fotos e os momentos bons da viagem. Nosso grande arquiteto e designer, Marcelo Rosenbaum, desenvolveu com o estúdio Nada Se Leva peças exclusivíssimas feitas com o mais puro e fino artesanato lá da África. Bom, aqui eu tenho uma peça da coleção Brasileirinhos do estúdio Nada Se Leva, que é responsável por inovar o design das peças da La Lamp. Essa eu gosto muito, que é uma brincadeira de um banco luminária. A luminária Babel, um clássico criada por George Nelson em 1962, me arremete ao lindo passeio de balão que fizemos em San City, uma viagem inesquecível. A África nunca foi um dos meus destinos favoritos, mas acredite, viajar para a África foi uma experiência fantástica. É uma das paisagens naturais mais lindas que eu já tive a oportunidade de conhecer e encontrei lá. Está presente também nesse grupo de premiados, convivendo com tantos colegas maravilhosos, com lojistas, parceiros, Magali iluminando tudo. Foi maravilhoso, gente. Foi uma viagem inesquecível. Eu hoje estou aqui na La Lamp e isso me lembra muito essa iluminação, esse tipo de iluminação que tem aqui. As luminárias me lembram muito da nossa viagem. As horas quando a gente ia começar a fazer as programações mais interessantes. Falar da minha viagem para a África, né, com o Núcleo, foi assim, a viagem foi maravilhosa. Além do lugar ser muito bonito, teve a questão da integração dos profissionais com os lojistas, de profissional com profissional. Uma aventura assim inesquecível. Amei. A viagem para a África foi um capítulo à parte. Uma viagem muito gostosa, que além de termos a oportunidade de viajarmos com os profissionais amigos, com os lojistas, com as pessoas da área, tivemos a espetacular experiência de conhecer mais a cultura africana, seus costumes. África e La Lamp, poderia citar a luminária Crisálide, que traz toda essa coisa da natureza, da perfeição, do design, com essa característica natural. Thank you.
uma das etapas mais importantes do dia. Pensando no seu bem-estar, a Via Sono desenvolveu uma linha de colchões que garantem a você um sono mais tranquilo e uma vida mais saudável. Revestimento em tecidos importados e especializados, espuma de alta qualidade, sistema inteligente de molas e tecnologia que garante conforto e durabilidade. São 10 lojas em Salvador para atender você com alto padrão de qualidade e excelente custo-benefício. Venha para a Via Sono. Aqui, os seus sonhos são a nossa prioridade. Para você que gosta da alquimia de misturar sabores como alho e cebola, vai...